Continuando aqui nosso dicionário de copy, temos na letra K ainda o KPI, que é Key Performance Indicators, que é indicadores-chave de performance, desempenho. E o que, que é isso? São números importantes que vão ditar o rumo da sua empresa, para onde você está indo e com que velocidade você está indo. E as KPIs, elas mudam para cada negócio, né? Então, para um youtuber, uma KPI importante pode ser número de inscritos no canal. Enquanto que para um professor, uma KPI importante é o número de alunos e não o número de inscritos no canal, porque para ele é indiferente, ele não ganha dinheiro com inscritos no canal, ele ganha dinheiro com alunos, entende? Então cada negócio tem a sua KPI, tem gente que tem KPI de retenção no vídeo, tem gente que tem KPI de venda, KPI de lead, KPI de ligação, cada negócio tem os seus indicadores-chave. E quando você descobre quais são os indicadores-chave importantes para o seu crescimento, você consegue assim focar neles, balizar suas estratégias para que eles cresçam, esquecendo os famosos indicadores de vaidade. Os indicadores de vaidade são a pior raça que existe para o crescimento de um empreendedor, porque eles são números que não levam a lugar nenhum, mas o empreendedor adora ficar falando. Então é, por exemplo, aquela pessoa que não precisa de seguidores no Instagram, porque para ela é indiferente, e mesmo assim ela acha que é interessante ter 100 mil seguidores no Instagram, 1 milhão de seguidores no Instagram. Se o negócio dela não depender de seguidores, aquilo não vai se traduzir em mais dinheiro, em mais faturamento. Então não venha ser um indicador-chave de performance, porque não se traduz em resultado final. É um indicador de vaidade. E indicadores de vaidade, como por exemplo, faturamento também, nem sempre é bom. Eu posso estar faturando 1 milhão, mas se eu estiver gastando 1,5 milhão, eu estou tendo 0,5 milhão de prejuízo. Então, o faturamento em si, ele pode ser um indicador de vaidade, porque eu posso falar, olha, eu estou faturando 1 milhão por mês. Aí todo mundo, está faturando bastante, mas quanto que está sobrando, né? Então, talvez uma KPI melhor seja o lucro para o seu negócio, não tanto o faturamento. Então, se o faturamento às vezes pode cair, mas a lucratividade pode aumentar, aí vale mais a pena porque está sobrando mais dinheiro. Então, o copyright ele atua em conjunto com as KPIs para potencializar os resultados. Você melhora a sua copy para vender mais. Você melhora a sua copy para gerar mais ligações. Você melhora a sua copy para essas ligações gerarem mais clientes. Então, tudo que está envolvido em comunicação e escrita, você usa as técnicas de copywriting para que essas KPIs melhorem e você consiga ter um resultado maior no fim do ano. Então, quando você for analisar o relatório anual, você vai ver que o copywriting, a persuasão, ajudou você a alcançar resultados ainda melhores, tá bom? Então, por isso, não deixe de estudar copy se você quer um crescimento, um resultado real para sua empresa. Fechou? Então é isso, até o próximo vídeo, a gente se vê por lá, continuando o nosso dicionário de copy. Até já!